subida? É, perto das estátuas. Viu só, Mimir? Ninguém poderia fazer tudo isso sozinho. Esses obstáculos são só chances de provar que a gente pode derrotá-los. Nós até discutimos. Eu e meu pai, você e a Freya, Brock e Sindri. Mas quando trabalhamos juntos, somos sim uma boa equipe. E esse é o teste de Tyr. É por isso que vamos chegar a Jotunheim. Cara, você ouviu isso? O rapaz encontrou o equilíbrio. O que quer dizer? Significa que suas palavras foram sábias, Atreus. E é bom ouvir isso. Garoto, a faca. Driva! Então, o que tem aí? Uma pedra de transporte. Vejamos. Pelas tetas de Aldumbla, é a pedra da unidade. Você conhece? Não sabia que existia. Se Tyr a possuiu, isso explica como ele visitou todos os reinos, além de outras terras. Ele tinha isso. No painel da biblioteca de Odin. Sim. Sim, é isso. Agora eu entendo. Mostrava Tyr andando no reino entre os reinos. Dizem que você nunca deve desviar do caminho, mas... Tyr sempre seguiu o caminho dele, se é que me entende. O reino entre os reinos.